reuniu aqui e morar contigo? Então, era papo, cidade social? Não, não, é um prazer ter você aqui em casa. Ia ser ótimo, aí vamos ficar juntos aí, ia ser bom. Caramba. Ela desce, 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 gosta de ir até o chão. Ela fica me olhando, batendo na boca, descendo no chão. A noite chega, ela só quer passar. Yeah.
para economizar? Como? Por exemplo, no prato. Tira o excesso antes de lavar a louça. Essa dica e outras no nosso site. TV Tempo, como a parte de você. Afinal, o mundo faz parte de você. Parte de você fazer algo. Pro barato no Saica, mude. Escolha a graduação à distância, Uninter. Acesse já uninter.com e inscreva-se. Uninter, a melhor educação à distância do Brasil. Uninter.com. Hoje, depois do Jornal Nacional, Vinícius participa de uma ação para sabotar o jornal de negócios da Polícia. Está contando com o pai do presidente da Federação. Eu te tirei do lixão, te dei uma vida digna e você me entregou pra Carminha. De que lado você tá, afinal, hein? Do meu ou do dela? Do meu. Se eu tivesse do lado da Carminha, tua casa tinha caído há muito tempo. Ué, querida, você deveria me tratar muito bem, viu? Porque eu sou muito do bacana contigo. Em vez de ficar expulsando, eu já venho alguém falar com você. Amigo, tá? Pra saber por que, que você entregou pra Carminha que a Rita voltou. Como disse que a Rita voltou? Ela, a Carminha, deduziu, ela ligou os pontos. Você devia ter inventado uma sopa, né? Depois de tudo que eu fiz por você. Olha que você não tem condição de me tirar satisfação, não. Você é uma pilária, viu? Olha que eu não sou um mendigo, não, que você vai fazer caridade. Eu sou teu sócio nesse golpe. Tá entendendo? Você só tá lá na mansão porque eu deixo. Eu sei que você tá levantando uma grana, viu? Primeiro foi uma fortuna que você ganhou da Carminha, foi aquela história que você inventou, que a gente ia sumir daqui. Depois ainda tem essa coisa aí do tal do sequestro da Carminha, que eu não sei não, se eu não... Que isso? Tá louco? Não tem nada a ver com isso. Não, não sei não. Mas isso também não interessa. O que interessa é que você tá mexendo numa grana preta. E eu tô aqui nesse apartamento com esse... com essa grana dele. Ah, que ela teve, né? Eu sou teu sócio, mas você não comprou pro meu parceiro, viu? Por isso tudo, né, Carminha? É. Porque é sempre bom, né? Acender uma grana pra Deus e outra pro diabo. Ah, ainda mais quando o Deus abandona e esquece a gente aqui nesse purgatório. Purgatório? É. Olha aqui, eu não tô mais aguentando os seus desmãos. Eu tô tentando te ajudar. Se você não tá feliz, faz. Paciência. Paciência não, Bonita, volta aqui. Que história é essa paciência? Você não escutou nada do que eu te falei, não, garota? Se eu não estou feliz, você tem que se esforçar e fazer o possível e o impossível pra fazer mudar o meu humor. Você não sabe o que eu faço? Eu vou na casa do topo agora e tentar com essa brincadeirinha. Agora tá gostando. Agora eu tô vendo o medo estampado nesse seu rostinho. Isso é bom, sabe por quê? Tarde ontem.